Meu nome é Edgar Duprá, eu sou videomaker. O evento está sensacional. Para quem está afim de ficar antenado e saber o que está acontecendo, tem que participar. Software livre para todo mundo, vídeo de graça para todo mundo com o YouTube. É isso aí, gente. Vocês têm que participar também, porque ó, vale a pena.